É, lance complicado. E como não tem VAR, o juiz chama para ele a responsabilidade, né? O que ele viu ali embaixo. É pênalti pro Vitória. 33 minutos do segundo tempo. É o Vico quem vai para a cobrança. Tá autorizado. Partiu. Bateu. Vitória! Vico! Número 11, Vico! Partiu para a cobrança. Tá ele dando aquele abraço no Rodrigo Chagas, treinador da equipe do Vitória. Você revê? Goleiro no canto direito, bola no canto esquerdo. Um para o Vitória, um para o Ceará. Jogo empatado. É outro jogo, Didimo de Castro. É, e exatamente o empate veio no momento em que o Ceará estava com uma nova estratégia de jogo, que era recuar o seu time, atrair o Vitória e tentar sair no contra-ataque. Não deu certo, porque o Vitória construiu essa jogada, o Arthur achou de dar pênalti, né? Na saída do goleiro do time cearense contra o atacante do Vitória da Bahia. 1-1, vamos ver agora se o Ceará vai partir de novo em busca da vitória, inclusive explorando muito o Jacaré. O Ceará tem organizado as jogadas através da velocidade de Jacaré, que fez um gol e tem criado situações perigosas para a defesa do Vitória. É, e o jogo dá aquela esquentada, né? Tava 1-0 pro Ceará, muda estratégia, vamos esperar, time reativo, sei o que lá, e o Vitória vai lá e empata o jogo, 1-1. Num pênalti discutível demais.